que é melhor viver e tornar a noite em dia, refúgio feito em abraço, que é o meu peito amordaço por sofrer amargurado. Quis Deus eu tanto merecer para nunca mais sofrer, que fosses tu. Pois é, já a primeira vez que eu cantei nas fontes estava um calor muito esquisito. Hoje foi mesmo para não vou continuar a fazer jus aqui às noites. Eu ouvi sempre a trazer a casaquinho, foi ou não foi? Então, antes de tudo e antes de mais, permitam-me agradecer o convite à Junta de Freguesia das Fontes, nomeadamente à nossa Presidente Sónia Lagoa, por mais uma vez me trazer aqui à vossa casa, neste ambiente tão tradicional e tão nosso, que estas chasquinhas, estes convívios, estas coisas boas. Obrigada, espero que sejam, serão do vosso inteiro agrado. Permitam-me também apresentar esta maltinha que está aqui. Na guitarra portuguesa, um jovem, mais que promessa. Ele que... Eu sou muito vaidosa com ele. Olha, já estou a bater palmas e ainda não disse quem é. Não precisa. Ele que é mais que uma promessa, já é um homem feito nesta guitarra portuguesa, um mestre desta guitarra. Na guitarra, João Vaz.
viola. Um grande, grande profissional. Excelente músico e é uma honra tê-lo connosco. Na viola, Alexandre Silva. No baixo, aquele que perdeu o cabelo porque me miniatura todos os dias. Ele só é careca por isso mesmo. É o homem da minha vida e que me preenche ainda mais quando toca. Portanto, é uma honra muito grande tê-lo aqui comigo também. No baixo, Eduardo Costa. O irmão que a vida me deu está lá atrás sentado naquele instrumento que faz muito barulho, mas que hoje até está mais caladinho. É alguém que tenho uma honra muito grande em ter na minha vida. Na bateria, Paulo Vieira. Agora gostaria de vos convidar a cantar comigo, pode ser? Eu estou-me a sentir sozinha aqui. Vocês estão todos aí? Anda cá, amigo, anda. Não, é melhor não. Então, aceitam cantar comigo, pode ser? Então vamos lá. Yes.